mulherada linda do meu canal, tudo bom com vocês? Bom, estou aqui de cara limpa, acabei de sair do banho para mostrar para vocês aí de casa a minha inteligente. E mulherada, o primeiro passo para esse procedimento da inteligente é lavar muito bem o seu cabelo com anti-resíduo, tá? Pode ser qualquer marca, a marca da sua preferência. Lavei, deixei um pouquinho aqui na toalha para dar uma secada, para não ficar tão úmido. Agora é a hora mais importante. Santo Deus! Tô gata, hein? Bom, agora nesse passo a passo, a gente vai pegar, dividir o cabelo. É importante dizer que o produto ele não pode pegar diretamente na raiz. Então você separa uns 3, 4 dedos da raiz e vai passando o produto, penteando e assim vamos seguindo, tá bom? É importante dizer que o cabelo tem que estar bem úmido com o produto. Esse produto ele não machuca a minha mão, tá? Então eu posso passar tranquilamente sem luva. Como ele tá bem embaraçado, a gente tem que ir penteando ele, tá bom? Gente, se eu chorar no vídeo, não se assustem, tá? Como ele tem formal, o cheiro dele é um pouquinho forte para os olhos, mas vamos que vamos. Que a gente não faz para ficar bonita, né? Momentos depois. Pronto, passou 15 minutos. Agora eu vou secar com o secador, fazendo como se fosse uma escova, e depois eu vou pranchar. O procedimento é esse, tá bom? Pronto, meninas, depois que eu sequei o cabelo, eu fiz aquela escova, não tão bem feita como no salão, mas eu dei mais uma secada nele. Agora a gente vai vir com a chapinha. A gente separa o cabelo como se fosse fazer uma chapinha normal.
Só que a única diferença nesse caso é que você vai ter que passar mais vezes na mecha, né? Para selar bem o produto. Que a inteligente, na verdade, ela reage ao calor, né? Então a gente vai fazer o quê? Vai fazer agora ela reagir no nosso cabelo. Então a gente vai pegar mechinha por mechinha, como se fosse uma chapinha normal. A minha chapinha, ela tá em 230 graus. Não sei se vocês conseguem ver, mas tá, ela é bem forte. E aí, agora que realmente a gente vai chorar, gente, porque ela vai sair esse vapor do cabelo. O negócio é louco aqui, mas vai dar certo. Se ficar muito forte para você aí de casa, dá uma respirada, sai, volta. E se tiver muito quente, eu já sou acostumada a fazer a chapinha assim. Se ficar muito quente para você segurar, usa um pente também, dá certo, ó. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver a fumaça que tá saindo, mas sai fumaça mesmo, tá, gente? Ó. Com o pente eu faço assim. Eu prefiro com a mão, tá? E vou pegar bem da raiz mesmo, ó. Passa em cada mecha umas 4, 5 vezes. Que na realidade tem produto, teu cabelo ainda tá molhado. E você vai secar com a chapinha do teu cabelo bem. Vai selar o fio, né? Pronto. Agora, câmera rápido para vocês conseguirem me acompanhar. Meninas, o resultado do cabelo então é esse, tá? Eu recomendo fazer essa inteligente de 2 em 2 meses, que é quando a minha raiz começa a crescer.
Ela não danificou meu cabelo para ele ser loiro, deixou com um brilho, deixou ele bem macio. Agora, com produto no cabelo, eu não costumo lavar, eu costumo lavar daqui 2 dias. E normalmente, eu vou secar com secador e ele vai ficar liso dessa forma, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e qualquer dúvida, vocês podem deixar aqui nos comentários.